Olá! Esforço conjunto, resposta imediata. Educação, direitos humanos, cidadania, justiça, saúde e comunicação. O governo criou um grupo de trabalho multidisciplinar para tratar de políticas públicas de prevenção e enfrentamento à violência nas escolas. Para isso, serão liberados 150 milhões de reais. As iniciativas foram anunciadas depois do assassinato de 4 crianças numa creche em Blumenau, em Santa Catarina. Transparência e liberdade de imprensa. Se preparando para o marco dos 100 dias de governo, o presidente Lula se reuniu hoje com jornalistas em Brasília. Todas as políticas sociais que deram certo nesse país já foram retomadas. Muitas delas estão sendo colocadas em prática há poucos dias. Mas eu acho que quando essa política começar a ser implantada, desde programa de PAA, do PNAE, do Bolsa Família, do Bolsa de Estudo na Capes, ou seja, todos esses programas começarem a funcionar, a gente vai ter uma mudança no ritmo da economia brasileira. A minha obsessão agora é com o crescimento e com a geração de empregos. E eu tenho certeza que nós vamos conseguir sucesso. E o Ponto Gov de hoje fica por aqui. Siga com a gente nas redes sociais e uma Páscoa de paz para todo mundo.